Queridos, com muita alegria, quero saudar a todos com a paz do Senhor. Quero convidá-los ao texto do qual eu quero falar a palavra que está no meu coração, tendo em vista que está no meu coração a mensagem estimulativa, Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos, há um texto, e eu quero aproveitar cerca de 5 versículos. Quando o apóstolo escreve, capítulo 11, carta do apóstolo Paulo aos Romanos, ou epístola, melhor dizendo, versículos do 1 ao 4 e o 25, são 5 versículos. O primeiro versículo do capítulo 11 diz Paulo: digo, pois, porventura, rejeitou Deus o seu povo? De modo nenhum, porque também eu sou israelita, da descendência de Abraão, da tribo de Benjamim. Deus não rejeitou o seu povo, que antes conheceu. Ou não sabeis o que diz a Escritura acerca de Elias, como fala a Deus contra Israel, dizendo: Senhor, mataram os teus profetas e derrubaram os teus altares, e só eu fiquei e buscam a minha alma. Mas que lhe diz a resposta divina? Reservei para mim 7.000 varões que não dobraram os joelhos diante de Baal. Versículo 25: porque não quero, irmãos, que ignoreis este segredo, abre aspas, para que não presumais de vós mesmos, fecha aspas, que o endurecimento veio em parte sobre Israel, até que a plenitude dos gentios haja entrado. Amém? Por bondade, torna os vossos assentos, enquanto louvo a Deus pelo privilégio de poder mais uma vez estar entre vós, agradecendo ao pastor José Rodrigues, como patriarca, como presidente de honra, como pai. Então, o agradeço pelo carinho e, obviamente, ao seu filho, pastor Neemias, presidente desta igreja, da convenção, e o seu vice, pastor Egídio, José Egídio, que Deus recompense-os. Quero fazer recíproca as palavras do pastor presidente acerca do carinho, da admiração e da sua coragem, de mesmo sabendo que eu não sou essas coisas, mas me deu o privilégio de ser seu amigo. Muito obrigado. Ao pastor Neemia Ribeiro, pastor da sede, e eu quero usar o nome destes para externar a minha gratidão a todos os demais obreiros, corpo ministerial, a diretoria e os amigos e a esta igreja. Que Deus recompense-os ricamente. Registro a minha gratidão pela vida do pastor Eusébio, pelo carinho, da receptividade, a locomoção. Tem tratado de mim de forma excepcional. Muito obrigado, pastor, meu amigo. Queridos, com base neste texto, eu gostaria de falar-lhes uma palavra muito evangelizadora, uma palavra estimulativa, sobretudo para os nossos dias, tendo em vista que eu gostaria de, se fosse dar um tema, eu iria falar sobre ainda tem. Diga comigo: ainda tem. Quando nós observamos o contexto, os irmãos hão de convir que esta epístola, quando o apóstolo aos gentios, conhecido por Paulo,
cerca de 58 anos após Cristo, ele escreve esta carta a uma igreja estabelecida na capital do império. Ora, com o contexto dá-se a entender que esta epístola é totalmente direcionada aos gentios que estavam congregando em Roma, irmãos estes que, segundo a história, parte deles conheceram Jesus no dia do Pentecoste e outra parte através da diáspora e do cotidiano. Sabe-se que esta epístola, quando Paulo escreve, ela tem uma contundência tão tremenda no contexto doutrinário, sobretudo do capítulo 1 ao 12, ou acerca de que alguns escritores, alguns eruditos, a têm como a catedral da doutrina cristã. Por aqui há uma das, ou alguns até apontam como a mais importante carta ou epístola do apóstolo. Tendo em vista que Paulo, ele menciona logo no capítulo 1 o desejo de estar com os irmãos, ele faz menção de reconhecer, vejam, que esta igreja não era uma qualquer igreja. Esta igreja não tinha o espaço, a liberdade de cultuar a Deus como nós temos, até por conta de estarem na capital do império, e reconhecer o próprio Jesus como rei era uma afronta ao império como Senhor. E isso implica dizer que, mesmo com as restrições de liberdade, estes irmãos propagavam, professavam a fé com base nos ensinos dos apóstolos, que era: Jesus é o Cristo, está vivo e vai voltar. Então, esta era a base, eram os pilares da doutrina apostólica, de provar, de viver que ele era o Cristo. Mataram, mas Deus ressuscitou dentre os mortos, ele está vivo e vai voltar. Esta era a base fundamental da doutrina dos apóstolos. Então, esta igreja estava vivendo um princípio de fé tão eloquente que o próprio apóstolo faz questão de mencionar na sua terceira viagem, estando ele nas regiões de Corinto, ele escreve esta carta aos romanos, aproveitando que estava no continente europeu. Veja que ele diz: irmãos, muito eu quero estar com vocês e até pregar o evangelho entre vós. Eu sou devedor, eu tenho conhecimento que sou devedor tanto a grego como a bárbaros. Ou seja, ele diz: mas até agora eu fui impedido. Então ele reconhece: mas eu tenho louvo a Deus pela fé que vocês têm, que esta fé é conhecida em todo o mundo. Vejam que os gentios que congregavam em Roma, eles professavam a fé pentecostal em Cristo, mesmo diante das restrições, a ponto que se espalhou o contexto da fé da igreja estabelecida em Roma. Então Paulo vai falando do seu apostolado, das suas prisões, ao chegar e que tudo isso não o envergonhavam do evangelho. Então ele vai falando, motivando, discernindo. Quando chega no capítulo 10, a gente entende que agora ele bate de frente com os gentios, ou seja, ele ensina e agora ele exorta acerca do que ouviu, o que estava acontecendo.
Quando nós observamos o teor, esta igreja era composta na sua maioria de gentios. Então a Bíblia diz que o apóstolo no capítulo 10 abre o leque como apóstolo aos gentios, uma autoridade ministerial, ele chama a atenção, porque nas entrelinhas percebe-se o quê? Que os gentios que conheceram Jesus e o poder pentecostal estavam vivendo um período de alegria e de autossuficiência tão grande que achavam que Deus tinha substituído os judeus e largar os judeus para trás. Em síntese, eles achavam que Deus tinha dado mais prioridade a ele, e esquecendo Deus de Israel, os gentios queria esquecer, tomar a supremacia dos judeus. Então é quando Paulo faz este alegoria. Os irmãos hão de perceber que no capítulo 10 e 11 é justamente entre gentios e judeus, é aqui que ele usa o poder. Veja que no capítulo 10 ele diz: irmãos, eu oro pela salvação de Israel. Mas no capítulo 10 ele diz o seguinte: irmãos, Israel rejeitou a justiça de Deus, querendo vivenciar, priorizar a sua própria justiça, ou seja, esquecendo e não valorizando a justiça de Deus. Ele, síntese, ele diz: Israel perdeu o foco, Israel perdeu a noção, e Deus chamou a si, mas eles não deram ouvidos. Aí ele fala: Deus, eles tinham Moisés, que era a lei, e tinha os profetas que lhes falaram, mas eles não ouviram. E ele implica dizer: e os irmãos sabem que o crer é pelo ouvir, e eles ouviram a palavra de Deus, mas não deram sentidos. Aí quando chega no capítulo 11, ele diz: irmãos, vocês estão pensando, ora, que é diretamente aos gentios, vocês estão pensando que Deus rejeitou o seu povo que antes conheceu? De forma nenhuma. Ele diz: ou vocês não sabem o que diz as escrituras acerca de quando Elias orou a Deus contra Israel, dizendo: Senhor, mataram os teus profetas, só eu fiquei, e agora tentam tirar a minha vida. Aí ele replica dizendo: será que vocês não entendem qual foi a resposta de Deus para Elias? Veja o que disse Deus a Elias: não, Elias, ainda tem 7 mil que não se dobraram. Aí ele, no versículo 5, ele diz: portanto, agora, na época presente, ainda há um resto, ainda tem um remanescente, falando diretamente para os gentios. Então, quando chega no versículo 24, é quando ele elabora neste próprio capítulo 11, a alegoria, oliveira, zambujeiro. Quando chega no versículo 11, é quando ele chama a atenção. Ele diz: irmãos, eu não quero que vocês sejam ignorantes acerca de um segredo. Abriu aspas. É para que ele diz que Deus endureceu em parte a Israel, até que a plenitude dos gentios haja entrado. Veja que no versículo 26 ele conclui dizendo: porque depois acontecerá o que está escrito, Deus ou Jesus se apresentará a Israel. Ou seja, com base nesse conceito doutrinário, me permita-me utilizar das cartas que Paulo escreveu e ministrar esta palavra estimulativa para os professantes
antes da própria e da mesma fé. Quando nós sintetizamos o contexto e vamos para o contexto bíblico, os irmãos percebam, para entendermos que desde a queda do homem, o homem perdeu o direito de liberdade. Quando Paulo faz menção de aos próprios romanos ele esclarecer, vejam que ele diz que foi pelo só homem que adentrou o pecado, e o pecado passou a todos, e com isso veio a morte. Ele diz aqui que a morte predominava, porque a morte é o salário do pecado. Então ele faz menção de dizer que a morte agora predomina sobre todos os seres humanos, conforme alegoricamente falando, com um guilhão. O guilhão, os irmãos vão de convir, traduzindo para o nosso contexto, é um ferrão. O guilhão é um espeto que o vaqueiro usa para dominar o boi. A força do boi excede o entendimento do homem, mas por mais valente que seja o boi, ele perde as forças diante do ferrão ou aguilhão. Por isso que quando Paulo teve a revelação de Jesus Cristo, Jesus disse a ele: agora você vai ver quanto vai ser difícil recalcitrar contra o aguilhão. Isso quer dizer, o boi, ele não tem juízo à nossa altura, mas o boi jamais ele dá coice contra o ferrão, ele não recalcitra. O ferrão vem e ele segue a ordem do ferrão, ele não consegue dar coice, porque não tem domínio contra o ferrão. Então Paulo diz que a morte agora nos conduzia com este aguilhão. Para onde? Para baixo. Para onde? Para o Sheol. Para onde? Para a morte. Então veja que por este princípio Deus trabalhou desde a antiguidade, com a geração de Adão, com a geração de Noé, a ponto que eles não tiveram a oportunidade de se destacar, porque a morte e o inferno predominavam, o aguilhão mandava neles. A ponto que no capítulo 12 do Gênesis, é aqui que Deus dá o melhor. Ele vai trabalhar no berço espiritual, e no berço espiritual ele usa Abraão para formar um projeto santo, diferenciado, seu, particular. Ou seja, sai da tua terra, do meio da tua parentela. Abraão acreditou e foi, aceitou. Com o passar do tempo, os irmãos hão de convir que em Jacó, Deus cumpre o feito, gera Israel, aquele que luta com Deus e prevalece. Por meio de Jacó, Israel debrocha, Israel vai fruir, Israel vai aparecer. Desce para o Egito, 70 almas de Jacó, aproximadamente. Com o passar do tempo, Deus fez Israel crescer, cuidando, ajudando, a ponto de o livrar das mãos de Faraó, com braço forte. Nenhuma geração, desde a queda do homem, tinha visto Deus tão de perto como Israel. Ou seja, a Israel Deus se apresentou. Deus disse: é o meu povo, eu sou o seu Deus, é a menina dos meus olhos. Ou seja, Deus fez Israel ser o seu xodó, dando-lhe leis, dando-lhes princípios, cuidando dele como a mãe cuida de um filho recém-nascido. Deus deu tudo que tinha a Israel no conceito espiritual, quando nenhuma outra nação tinha o direito. Então Deus dá a Israel. Mas o que é que acontece?
as expressões externas ludibriaram Israel. Deus colocou Israel na terra prometida, manando leite, manando mel. Agora Israel rejeita e se prostitui. A Bíblia diz que Israel deixou de adorar a Deus e foi adorar a Baal. Então Israel desobedece a Deus, perde o foco, achou que era independente, não dependia mais de Deus, tinha autossuficiência. As facilidades levou Israel a declinar diante de Baal, mas o amor de Deus por Israel era tamanho que quando Deus não queria perder Israel, aí a Bíblia diz que quando Israel erra, Deus manda, além da lei, do livro da lei para seguir, profetas. Os profetas entram em Israel, todos eles, a maior parte, em tempo de declínio, em tempo de desvio. Os profetas entram, mas Israel rejeita e não quer ouvir os profetas. Então Israel vai neste procedimento de altos e baixos, a ponto que Israel chega ao ápice da desobediência. Quando Israel está no ápice da desobediência, tanto o norte como o sul, Deus permanece o amando. Aí Deus usa Isaías para divertir Judá e usa Oséia para divertir o norte. Os irmãos vejam o que é que Deus faz por amor a Israel. Deus chama Oséias e pede para Oséias fazer o que talvez nenhum pastor, nenhum pregador, nenhum crente ousaria fazer hoje, caso Deus mandasse. Deus diz a Oséias, no período de Jeroboão II, vai ao norte, quando chegarem ao norte, casa, procure uma mulher prostituta sem valor, casa com ela, ama ela e constitui família com ela, mas ame de coração. Então Oséias vai para o norte, casa com uma mulher da vida, prostituta chamada Gomer, a ama de todo o seu coração, tira ela do prostíbulo, põe ela em uma casa, ama e ainda lhe dá filho, Jezreel, ou seja, Loruama, Loami, todos os três filhos, Deus querendo falar com Israel, Jezreel, Deus espalhou, Loami, Deus não é, Deus diz, não é mais o meu povo. Ou seja, Loruama, Deus esqueceu. Então veja que Oséias ama tanta Gomer, e no meio deste amor, a mulher larga o marido, larga a família e volta para o prostíbulo. Era Deus dizendo a Israel: vocês fizeram isto comigo, mas eu ainda amo vocês. Vocês voltaram-se para Baal e não me conhecem mais. Veja que o amor de Deus é tão grande, que no capítulo 2, versículo 14 por diante, olha o que é que Deus faz. Deus diz através de Oséias: mesmo depois de tudo isso, eu vou falar com ela, vou atraí-la para o deserto, e só nós dois a sós, vou falar-lhe ao coração. O que é que Deus estava dizendo? Eu vou atrair a Israel a voltar-se ao que era, a voltar ao começo, a voltar-se ao que eles tinham. E se ela me ouvir e voltar para o começo, eu vou falar do meu amor ao coração dela. Vou restituir
restituir as vinhas, as bênçãos, aonde tudo começou. Olha o que é que Deus diz: se ela me ouvir, eu vou colocar, vou fazer com que as portas de Ecó seja uma porta de esperança. A porta de Acã era a porta de problemas. Por meio de Acã, quando pecou, aí Deus disse: se ela voltar, ou se Israel voltar e me ouvir, eu vou devolver as bênçãos que ela tem direito, eu vou perdoar, eu vou amar, e a porta que todos conhecem como porta de problema, eu vou tornar porta de esperança. Aonde não tem, eu vou fazer ter. Aonde não acontece, eu vou fazer acontecer. Ou seja, eu vou tratar e eu vou tirar da mente, do coração, o nome de Baal. Ela nem vai se lembrar mais, mas vai me chamar de marido, de esposo, e não mais lembrará de Baal. Eu só quero que ela volte para o deserto, e lá ela vai cantar, quando no dia que eu os tirei do Egito, eu quero que ele seja como era, que volte a ser o que era. Mas Israel não deu ouvidos. Israel não quis voltar. Aí Deus nos usa Isaías. E veja aqui o capítulo 10. Paulo termina com isso. Quando Judá também não quis voltar. Olha o que é que Deus diz a Judá. Eu amo vocês mais do que o que vocês imaginam. Eu não posso me esquecer de vocês. Ainda que uma mãe se esqueça de amamentar o filho do seu ventre, eu não posso me esquecer de vocês, ainda que ela esqueça. Mas de vocês eu não me esqueço. Porque o nome de vocês está escrito nas palmas das minhas mãos. Mas Israel não quis voltar. Aí é o que Paulo usa como referência. Que Deus usou Isaías para dizer: Israel, eu vou meter ciúme em vocês também. Eu vou colocar ciúme em vocês. Com um povo que não é chamado povo. Ele diz: eu fui achado pelo um povo que não perguntava por mim. E eu me apresentei a um povo que não se chamava pelo meu nome. O tempo dos gentios começa aqui. Quando Israel não quis mais saber de Deus. Deus manda Israel para o cativeiro. E mesmo assim não abandonou. Um profeta falso dizia: vai ser rápido. Só vai ser 2 anos e o cativeiro vai passar. Aí Deus diz a Jeremias: coloca uma canga de madeira no pescoço. Imagina o que é que Deus faz. O profeta agora começa a andar com a canga como se fosse um boi. Para falar com Israel. Israel quebrou a canga do pescoço de Jeremias. Aí Jeremias diz: que bom que fosse só 2 anos. Quando quebra uma canga. Aí Jeremias vai embora triste. Aí Deus diz: volta. Porque eles quebraram a canga de madeira, mas agora eu vou colocar uma canga de ferro. 70 anos. Jeremias volta e diz: são 70 anos. E para você saber que é Deus que fala na minha boca, falso profeta, este ano você vai morrer. E o profeta morreu. Deus usa Ezequiel para confortar Israel. Deus usa Jeremias para escrever uma carta para Israel. Uma carta. Para dizer aos do cativeiro:
o que eu penso de vocês. E na carta Jeremias escreve dizendo: Deus tem pensamento de paz. Deus não se esqueceu de vocês. Ele vai tirar vocês daí. 70 anos, quando Israel estava os pedaços, os cacos, quando ninguém acreditava, o amor de Deus era tão grande que Deus vai buscar Israel dos cacos e traz de volta para Jerusalém, a ponto que as próprias nações se admiravam. Eles próprios diziam: grandes coisas fez o Senhor conosco. Quando Israel volta, não quis ser mais o mesmo. Veja que Deus usa os profetas após exílio, com mensagem restauradora. Deus usa a boca dos profetas após exílio, para motivar Israel a voltar para o começo. Mas eles não quiseram mais. Profetas que falavam: voltem a ser o que era. Vocês sabem que o templo passado foi destruído, mas vocês desestimularam. Mas Deus está pedindo que vocês voltem a ser o que era. Volta para Ele. Porque a glória da segunda casa vai ser maior do que a primeira. E vocês vão ver de novo a diferença de quem serve e de quem não serve. Mas Israel não ouviu. Aí Deus resolveu silenciar. Deus resolveu calar. E por cerca de 400 anos não falava mais com Israel. Nem por revelação. Não mandou profetas. 400 anos se passaram. Israel se politizou. O Império Romano predominou. E agora o ofício sacerdotal tinha cunho político. 400 anos depois, aí Deus resolve mandar um profeta, chamado João Batista. Para quê? Para preparar o caminho. Mas Israel não ouve João Batista. Aí é o que a Bíblia diz, que agora Deus resolveu dar o melhor por Israel. Deus resolveu dar o seu único filho. Porque para Israel não tinha outro povo igual a ele. Veja que Jesus entra para trazer Israel de volta. Mas Israel rejeitou. É aqui que Paulo diz, no capítulo 10, que Israel rejeitou a justiça de Deus, dando prioridade à sua própria justiça. Veja que quando João escreve o Evangelho, ele não escreve antes de Jesus. Ele escreve anos depois de vida, paixão, morte e ressurreição. A ficha caiu, ele entendeu e o Espírito Santo revelou. Veja que quando Jesus vem, João começa a explicar no capítulo 1: no princípio era o Verbo. O Verbo estava com Deus, porque o Verbo era Deus. Todas as coisas foram feitas por meio dele, sem ele nada do que foi feito se fez. Ele era a luz que ilumina todos. A luz resplandeceu, mas não o conheceram. Mas ele diz: houve um homem enviado de Deus. Ele não era a luz, o seu nome era João. Ele veio para testificar da verdadeira luz. A luz que ilumina todo homem resplandeceu nas trevas e as trevas não o conheceu. Veio para os que eram seus, mas os seus não receberam. Mas a todos que creem no seu nome, ele deu-lhe o poder de serem feitos filhos de Deus. Veja que o próprio Jesus, em referência, ele diz à mulher sirofinícia: eu não fui enviado a não ser as ovelhas perdidas de Israel. Veja que quando ele percebeu que Israel rejeitou, ele sobe ao Monte das Oliveiras e lamenta. Ele diz: ó Jerusalém, Jerusalém,
tu que apedrejas, tu que mata os que a ti são enviados. Deus enviou seu filho dizendo, diz Jesus na parábola, talvez ele respeite o meu filho e ouça. Aí Jesus disse, quantas vezes eu quis te juntar debaixo das minhas asas. Como a galinha junta os seus pintainhos ou pintinhos. E você não quis. Israel rejeita a justiça de Deus. Aí Deus endurece Israel. Por quê? Deus agora botou o olho. Deus agora voltou o coração para um povo que não era chamado povo. É aqui que quando João entende, ele escreve João, capítulo 3, que Deus amou o mundo de uma tal maneira Israel achava que Deus não ia gostar de outro povo. Mas só que tinha um preço. E qual era o preço? Para usar os gentios, gente, tinha um preço. Porque segundo o contexto, nós já estávamos condenados. E com base nessa condenação, eu vou usar um conceito histórico de alguns historiadores que dizem que na antiga Grécia, me permita os juristas, os doutores, advogados, a minha ignorância, mas a história diz que quando na antiga Grécia, nesse tempo, quando alguém se tornava réu de um crime, que ia ser julgado perante o magistrado, e o veredito era condenação, os soldados, os carcereiros ou meirinhos, pegavam o condenado, levavam para a cadeia, e em cima da cela colocavam uma escrita condenatória com o nome, por exemplo, pastor Neemias Ribeiro, na cela dele estava em cima, pastor Genival Bento, exemplo, estava em cima, o meu nome, o nome dele, e aí, abaixo, condenação, pecador, tempo de sentença eterna, e ali era grudada esta escrita, e ninguém podia tirar até inocentá-lo, ou seja, então todos desciam. É com base nesse contexto que diz alguns eruditos que Paulo, quando escreve aos gentios de Colossos, ele fala disso. Ele diz no capítulo 2 que havia uma escrita condenatória que era contra nós nas suas ordens. Ou seja, os gentios estavam condenados. Então, havia um preço a pagar para justificar. Então, é aqui que para libertar os gentios, a morte jogava para um lugar diferenciado. Só Israel, só descendente de Abraão, tinha promessa, tinha o direito de ser de Deus. Os gentios não. Então tinha um alto preço. É aqui que João faz nos entender que o amor de Deus foi tão grande que ele deu o seu único filho a ser submetido pelos judeus na cruz. Os irmãos vão de convir que o próprio Jesus, ele disse que o Pai, que se quisesse, tiraria ele da cruz. Mas Israel tratou Jesus como um qualquer, como até hoje. Ou seja, os ortodoxos, ele vai ser crucificado. Eles põem o sofrimento, dilacera Jesus, faz o processo de maior criminoso, quando Paulo diz que Jesus assume as nossas culpa, os nossos erros, o nosso pecado, que Isaías já havia dito, estava sobre ele. Ele vai à cruz, martirizado, sofrido, dilacerado. Os judeus pensavam que era o fim, mas só estava começando. Deus endureceu a Israel. O que eu acho lindo são os fenômenos sobrenaturais. Por quê? 12, 9 horas da manhã, quando crucificaram
crucificaram, quando levantaram a cruz, parecia normal. As três primeiras horas da crucificação foi de festa para os judeus. É mais um morto, é mais um falido. Calaram a boca de Jesus. A Bíblia diz: meio-dia, o sol entrou em ação, o sol perdeu o brilho, houve escuridade, não foi eclipse, porque era Páscoa, e como os judeus eram regidos pelo calendário lunar, eles não faziam a Páscoa em tempo de eclipse ou chuva, era tempo de sol, era verão, ou seja, agora o sol escurece, já chama a atenção de alguns. Eu quero abrir um parênteses só para falar o que eu já disse, que eu acho lindo, é que a física aqui quebra a cara, porque quando a gente estuda física, a física nos ensina que o sol produz luz própria e calor, e ele se esquece da fé, quando o gene diz que foi Deus que criou os dois maiores luminares, enquanto a ciência diz que o universo é fruto do Big Bang, uma explosão, uma evolução, a Bíblia diz, foi Deus que disse, haja o luminário maior, e ele vai governar o dia, e o menor a noite. Então foi Deus que colocou glória no sol, até porque o sol, diz a física, que é o que tem maior glória, diz a física, que o sol produz no núcleo, na coroa central, 15 milhões de graus Celsius, é muita glória. O Einstein, Albert Einstein, quando falava de física, ele dizia que os raios do sol são tão potentes que os raios das estrelas se encurvam diante dele. Nenhum astro é capaz de escurecer o sol. Mas agora, o que colocou glória nele, quem tinha glória maior, estava na cruz. A glória do sol foi suprimida pela glória da cruz. De meio-dia até as 3 horas, houve trevas, houve trevas, e ninguém explicava. O que eu acho lindo é que quando deu 3 horas da tarde, Jesus brada no alto da cruz, a inocência do gentio, o preço da condenação foi pago. Aí Jesus grita, Pai, está consumado, eu paguei, eles estão livres, agora pode usar, pode sacudi-los, pode derramar o seu Espírito sobre eles. Aí Mateus diz, gente, que houve um abalo sísmico, houve um terremoto de magnitude imensurável, porque, salvo engano, o serviço geológico diz que o índice maior da magnitude, a escala Richter, é de 9.5, salvo engano é 9, falha a memória, mas isso implica dizer que o maior terremoto até hoje na história foi de 9.5, derrubou casa, deu tsunami, devastou o Chile, mas este aqui, com o grito do pagamento do gentil, foi maior. Quando Jesus bradou, está consumado, terremotos são causados pelas placas tectônicas na superfície embaixo da terra, na proximidade, quando elas trombam uma na outra. Quando Jesus disse, Pai, está pago, os gentios estão livres, eu justifiquei, eu inocentei, eu paguei, eu não pequei. Quando ele disse, está consumado, aí as pedras lá embaixo começaram a bater uma na outra. E o que? A Bíblia não diz, não caía a casa, não caiu o prédio, não deu tsunami. O que era que acontecia, pastor? Era a pedra gritando para a morte, morte, você, ele venceu, ele venceu, eles estão livres, você vai ter que botar para fora todos que estão aqui embaixo. Aí Mateus diz, enquanto a pedra batia, os sepulcros se abriam e os mortos eram ressuscitados, era ressuscitado. Ele pagou o preço. Hey!
Ele paga. Voltando à antiga Grécia, aí Paulo diz, veja que ele fala juridicamente. Paulo diz que ele desce a mais baixa profundeza e vai pregar aos cativos. Cativo é lugar de prisão, cativeiro. Todos que morriam, descia a morte com o seu aguilhão, o seu ferrão, empurrava para baixo. Mas agora ele pagou o preço. Um dia ele prega, segundo dia ele prega, manhã do terceiro dia ele quebra todas as cadeias. Aí Paulo diz que ele pegou a escrita condenatória, tirou do meio de nós, riscou, e no terceiro dia, a notícia hablada, ele não está mais aqui. Ele já está vivo, ele já voltou a viver, ele ressuscitou. Agora me permita os estudiosos e me corrijam a minha ignorância. O que eu acho lindo é que o Código Penal de os países desenvolvidos, principalmente democráticos, eles dizem que nenhum ser humano pode ser julgado duas vezes pelo mesmo crime. Ou seja, se eu fui acusado de um crime e eu fui julgado, mesmo depois que eu confessar, eu não posso ser mais julgado porque já foi julgado. Eu não posso ser julgado duas vezes pelo mesmo crime. Aí quando Paulo escreve aos romanos, gentios, no capítulo 8, o que é que ele diz? Portanto, agora, meus amados irmãos, nenhuma condenação há mais para os que estão em Cristo Jesus, que não anda segundo a carne, mas segundo o Espírito. Isso implica dizer, ele já pagou. Olha para quem está ao teu lado e diz, eu já estou livre, eu fui inocentado. É por isso que hoje a gente está aqui e o inferno não acredita. Hoje a gente está aqui e diz, eu pequei mesmo, eu errei, mas eu já fui julgado e fui inocentado na cruz. Eu já fui julgado e já fui inocentado. Eu estou livre, eu estou livre. Quem está livre aqui? Quem está livre da glória? Diga para quem está ao seu lado, se você puder. Diga, a partir de hoje, eu vou pensar duas vezes antes de falar mal de você. Você é importante. Quem está livre, quem está livre, quem está livre? Eu não posso mais ser julgado, porque eu estou em Cristo Jesus e só estou nele. Já fui inocentado, já fui inocentado. Se eu estou inocente, eu posso falar em línguas estranhas. Se eu estou inocente, eu posso profetizar. Quem tem, quem tem, quem tem, quem tem? Quem tem essa inocência aí? Quem tem? Vejam, cerca de 50 dias se passaram. Aí o Espírito Santo desce no cenáculo. O Espírito Santo desce sobre judeus, não sobre gentios.
Veja que eles próprios disseram: não são todos eles galileus? A ponto que os judeus, mesmo os convertidos, entre eles os apóstolos, não acreditavam que Deus fosse amar os gentios a ponto de derramar a sua presença. Eles não queriam nem ouvir um gentio falando línguas estranhas ou recebendo o Espírito. Aí Pedro, uma certa vez, estava em Jope, fazendo missões. Meio-dia vai orar. Aí na oração ele tem uma revelação dos céus, que um cesto desce com aves, e a voz de Deus dizia: levanta e come. E por três vezes ele dizia: nunca, de maneira nenhuma, Deus, eu nunca pus coisa imunda na minha boca. Aí Deus disse: não chame de imundo aquilo que eu purifiquei. Quando termina, nem termina, alguém bate na porta. É aqui que está hospedado um homem chamado Pedro? É. Quando encontra, diz: eu vim aqui porque Cornélio mandou te chamar. Quem era Cornélio? Um gentil. Aí conta a revelação e Pedro vai. Quando Pedro chega na casa de Cornélio, aí Cornélio diz: bem viesse e vim. Quando conta o que aconteceu, aí Pedro começa a pregar. E enquanto ele pregava, a chama vem e sacode os gentios. A notícia se espalhou a ponto de chegar na cúpula sacerdotal, a ponto de chegar nos obreiros, nos líderes da igreja. E houve reunião. Mas não pode. Aí Pedro disse: eu vi, eu estava lá. Deus derramou o Espírito sobre os gentios. Aí vem Paulo como um apóstolo aos gentios e diz: o Senhor está batizando com o Espírito aonde tem gentios convertido, o Espírito está derramando. Aí a partir daqui, gente, ninguém sustentava mais. Veja que as epístolas de Paulo, as cartas, está direcionada aos gentios. Os gentios de Samaria foram sacudidos pelo poder de Deus. A chama acendeu. E aí, desde então, tentaram apagar. Mas não conseguiram. A história diz que veio o cessacionismo, um grupo de teólogos que ensinavam que aquilo só foi para os apóstolos judeus e não mais. Eles não conseguiram apagar a chama. Deus continuou derramando o seu Espírito sobre os gentios. Vem o liberalismo teológico. Vem antes a reforma. Porque desde o quarto século ao quinto, a igreja deformou, perdeu a doutrina dos apóstolos. E o representante da igreja romana, no contexto do catolicismo, as suas aparições, as suas escritas, valiam mais do que a Bíblia. Aí vem o liberalismo teológico. Cerca de 300 anos, salvo engano, do século 17 ao início do século 20. E eles diziam que não tinha como o Espírito Santo intervir entre Deus e os homens, e que Deus não interferia na história do homem,
Então o conhecimento empírico era o que prevalecia. Agora era vergonha falar línguas estranhas. Agora só o conhecimento predominava. Quase 300 anos de frieza. Quase que apaga. Mas no final do século XIX, início do XX, Deus sacudiu o continente europeu. O avivamento caiu de uma tal forma na Europa, que a história diz que o culto só tinha hora para começar. Mas ninguém sabia a hora que ia terminar. A revolução pentecostal tomou conta da Europa. Em 1906, século XX, no meio da revolução industrial da América do Norte, Deus sacode a América do Norte com esta chama. E quem protagonizou? Um preto chamado William Seymour. Um preto que não podia pregar nos púlpitos da igreja, porque era preto e o racismo predominava. Mas a chama pentecostal foi tão grande que ele pegava as caixinhas de verdura e ia para o meio da rua, começava a pregar e as pessoas aceitavam Jesus e já eram cheias do Espírito Santo e começavam a falar línguas estranhas. Em 1910, resolve Deus trazer essa chama para o Brasil. Quando o catolicismo predominava, quando ser amigo de crente era quase crime, Jesus continuava batizando com o Espírito Santo. A chama foi acesa no Brasil e a mensagem era: ele vem, ele batiza com o Espírito Santo, ele salva. Chegou o século XXI. Esta chama, gente, foi acesa. E muitos homens que estão aqui vivenciaram. Antes de eu mesmo nascer, e vou muitos que estão aqui. A chama pegou Zé Rodrigues, pegou o pastor José, saiu pegando. E eu louvo a Deus que esses homens não tinham o privilégio que a gente tem, mas seguraram a tocha. O que eu acho lindo é que no período de Olimpíada há uma chama que é acesa e roda quase todo mundo. Só se apaga quando a Olimpíada termina. Eles pegaram a chama, gente. Acenderam em Betim. E foi passando, foi passando. Diga para quem está do outro lado: foi passando. De mão em mão, de vida em vida. Pode chover, não vai apagar. Pode dar tempestade, não vai apagar. O que é que o senhor quer dizer, pastor? É o perigo da minha geração. Estamos nos tornando, gente, foco de rentabilidade. Quando Deus levanta um cantor que a chama toma conta, quando Deus levanta um pregador, um crente que a chama pega, toma conta e ele se destaca, a mídia vem, porque sabe que ele é fonte de lucro e quer aproveitá-lo para divulgar os seus produtos. Eu estava pregando em um congresso e um cantor amigo meu, de muita intimidade, eu digo porque ele falou de público,
Ele disse que chegou na casa dele 30 pares de sapato em um dia só, de uma marca famosa. Eu disse: tu pagou quanto? Ele disse: nada, Bento. E a proposta é todo mês vão chegar de 4 a 5 pares. Mas você fez o que? Nada. Descobriram que eu tenho fama, tem muita visualização no YouTube e me fizeram a proposta. O que é que você tem que fazer? Eu só tenho que divulgar a marca da empresa. Aonde eu for, a marca está. Estava pregando numa igreja no estado, não vou citar a questão ética, e uma cantora famosa, quando a gente ia para o hotel, ela pôs a mão no vestido e disse: olha, Bento, a grife. Sabe quanto é um vestido desse, dessa grife? Não tem nem imagino, não uso vestido. É muito caro. Mas eu não paguei nada. Todo mês chega um kit. Mas o que é que vocês fazem? Eu só tenho que divulgar a marca da grife. E estão nos levando, gente. Estão nos profissionalizando. Mas não podemos esquecer que homens como muitos que estão aqui nem sapato tinham direito de usar. Quando andava muito era com a sandália partida no meio, uma havaiana, um preguinho por baixo. Mas a chama acesa não se vendia. Homens que com essa chama saía evangelizando, sem cobrar cachê, nada contra, sem ter hotel 5 estrelas, perderam muito, é bom demais. Mas a chama não apagava. Homens que eu conheço história que colocava banana verde na mochila e saía para evangelizar. E comia banana madura antes de voltar. A banana amadurecia dentro da bolsa enquanto eles pregavam. Homens que chegavam para pregar, levava tomatada na cara. Homens que eu conheço história, que chegavam em fazenda e o jagunço dizia: aqui você não prega. Eles, no meio do facão da arma, ainda abria a boca para dizer: eu só queria dizer que Jesus salva. O jagunço dizia: mas não pode. Eu só queria dizer que ele liberta, mas não pode. Eu só queria dizer que ele batiza com o Espírito Santo, mas não pode. Eu só queria dizer que ele liberta. E hoje esse jagunço é pastor. Ei, quando me ligaram, que me disseram: Bento, tu tá famoso. Eu tô famoso, tá? Tem milhões de visualização. Em quê? No YouTube. Eu disse: eu não olho. Mas Bento, do jeito que você tá conhecido, se tu cobrar 5 mil reais uma noite, o povo dá. E dá mesmo, que eles fazem propostas. E a gente soube que você não cobra, nunca precisei. E Deus tem cuidado de mim. Mas Bento, deixa a gente ser tua assessoria. Faz o seguinte, a gente vai cuidar das agendas, dos voos. Você só vai nos dar 30%. Deixa que a gente dá preço para você não botar a cara para bater. Deixa que o preço é nosso. É 70% seu e 30% nosso. Você vai ficar rico rapidamente. A gente já faz isso aqui. Não, não posso. Mas por que não posso? Não, não devo. Mas Bento, a gente é famoso. A gente tem uma agência de poder. Não, não importa. Você conhece a Europa? Eu disse um pouco. 10 vezes por ano eu passo lá para pregar o evangelho. Conhece a América? Umas 10 vezes por ano eu sou convidado para lá para pregar o evangelho. Ora, qual é a tua agência? É maior do que a de vocês e muito. Qual é o nome do teu agenciador? Chama Jesus de Nazaré. Jesus de Nazaré. Diga para quem está ao seu lado: ainda tem. Diga: ainda tem. Aqui tem um, cadê o outro? Aqui tem um, aonde tem outro que não se vende? Ainda tem outro que tem a chama acesa. Aqui tem um, aonde está o outro? Aqui tem um.
Diga para quem está ao seu lado: eu não me vendo. Com sapato ou sem sapato, com grife ou sem grife, aonde eu passar, eu só carrego uma marca. Eu trago no meu corpo as marcas do Senhor Jesus. Eu trago no meu corpo a marca pentecostal. Eu trago no meu corpo a chama acesa, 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 acesa. Muitas igrejas por aí, crítica construtiva, entenda, construtiva. Assembleias de Deus estão escolhendo palmas, porque é mais social e não escandaliza. Esse barulhinho aí não se ouve mais em todo canto, porque agora, senão vai escandalizar. Barulho pentecostal nunca escandalizou. Eu lembro quando carregava crente no carro de mão falando línguas estranhas. Quando a gente saía na rua falando línguas estranhas, não escandalizava. Os não crentes saíam correndo atrás. Eu quero também, eu quero também. A Assembleia de Deus é valorizada pelo barulho pentecostal. A Assembleia de Deus é respeitada pelo barulho do fogo, pelo barulho de glória, de aleluia, de línguas estranhas. Se aqui tem, deixa eu ouvir, deixa eu ouvir, deixa eu ouvir, deixa eu ouvir. Deixa eu ouvir, deixa eu ouvir, deixa eu ouvir. Pai, joga site a fia pra o del. Os meus pés estão palmilhando este santuário. A minha presença está enchendo esta casa. A minha glória está renovando vidas. A minha unção está sacudindo este lugar. Diz o Senhor desta igreja. Diz o Senhor. Quem tem línguas estranhas faz barulho. Quem não tem, recebe agora. Da glória, da aleluia. Recebe batismo agora. Precisamos ser o que a gente era. Disse aos romanos: cuidado, não faça como Israel fez, perdeu o foco, se iludiu. Aí Paulo diz: Deus não poupou nem ao seu povo Israel. Imagina vocês. Ele disse: Deus não poupou Israel, que eram os ramos naturais,
Imagina vocês que foram tirados dos zambujeiros. Ele disse: sabe por que Israel foi endurecido? Pergunta para quem está ao teu lado. Diga: sabe por que Deus endureceu Israel? Diga para ele: para você entrar. Aí Paulo diz: Israel está endurecido em parte, até a plenitude do gentio se completar. O que é isso? Enquanto a trombeta não tocar, Israel vai estar lá. Enquanto a trombeta não tocar, o tempo é nosso, a hora é nossa. Então bate no peito e diz: é o nosso tempo. Não posso perder um segundo. Ele diz: depois que os gentios tiraram da terra fora, aí Deus vai voltar com Israel, em poder e glória. Mas enquanto não, a vez é nossa. Fica de pé, por favor. Diga para quem está ao seu lado: cuidado, não deixa a chama apagar. Deus não poupou nem Israel. Se você pode, se você pode, se você quer, e se tem um crente abençoado do mesmo sexo ou íntimo perto de você, vira para ele aí. Me ajuda aqui, pastor Neemias, com todo o privilégio e respeito. Se é íntimo, se não for do mesmo sexo, vira para ele assim, ó. Olha para mim não, olha para ele. Já olhou? Já olhou mesmo? Diga para ele: não estou nem aí. Como você chegou nessa segunda? Quero saber como você vai sair. Diga: vou sair renovado. Vou sair pegando fogo. Diga para ele: me faz um favor. Se depois dessa segunda tu encontrar algum filósofo metido à besta por aí, algum doutor moderno que pensou que falar em línguas estranhas escandaliza, diga para ele que eu ia parar. Dá um recado a ele. Diga a ele que a casa dele caiu, porque agora é que eu vou pegar fogo. Diz a ele que ainda tem, ainda tem, ainda tem, ainda tem. Aleluia, aleluia. Se você é crente pentecostal, levante a sua mão e dê liberdade ao Espírito. A casa está cheia da glória de Deus, cheia da manifestação do Espírito nesta noite.